Então, agora eu vou começar com. Vou colocar aqui a pauta, embora esteja no grupo, né? Copiem a pauta. Coloca no mudo aí, fazendo favor. Só liguem o áudio quando for para fazer perguntas ou para responder as minhas perguntas, os meus questionamentos, as minhas perguntas, tá? Todos copiaram já? Terminando de copiar, professor. Tá. Já terminou. Tá, beleza. Deixa eu fechar aqui um pouquinho para eu poder aceitar.
Posso? Pode, pro. Sim, pro. Qualquer coisa está lá no grupo, tá? Então vamos começar. Tem alunos que entraram depois, eu estou vendo aqui a Melissa. Cadê a Melissa? Melissa. O Tiago e. O que mais? Tiago está? Matheus Moraes, está? Felipe. O Galcera entrou, professor. Você entrou. E o Felipe, entrou ou não? Não. Não, né? Entrou sim. Agora entrou. Tá, beleza. Vou colocar aqui, presença. E a Isabelle? Então vamos. É, peguem o CEA de vocês, a parte que está lá na página 33 a 36, que ficou faltando corrigir. Tá? Então eu vou corrigir. À medida que eu for corrigindo, eu explico novamente, até porque faz uns dias, né, que nós estudamos esse conteúdo, então vale a pena relembrar. Professora, lembra que você falou que ia fazer o final do 32, que a gente não terminou? Faço com vocês. Deixa eu ver aqui. Cadê? Quais são as questões que ficaram faltando? 24, 25 e 26. Tá. Na questão 24, diz o seguinte: leia estas orações reescritas. O naturalista vivenciou à época a exuberância da fauna e da flora da Mata Atlântica. Charles Darwin apreciava, assim como muitos naturalistas, a história natural. Aqui é para vocês colocarem, fazer a reescrita, né? Então, vocês vão colocar dessa forma. Deixa eu aumentar um pouquinho. Eu estou sem minha apostila, deixei na escola. Na sexta, né? Foi o último dia de aula. E agora ficou ruim a letra do material, muito pequenininho. Fica assim, coloquem aí. Charles Darwin impressionou-se com os animais encontrados na América do Sul. Copiem do jeito que está número um. E escrevam, durante a expedição. Charles Darwin impressionou-se com os animais encontrados na América do Sul durante a expedição. Professora, eu coloquei, pois eram muito bonitos. Pode ser também? Não. Não. É que é só. Não, é porque aí, quando você colocou, pois eram muito bonitas, está entrando no período composto. É só para acrescentar, durante a expedição, tá? Então, copiem do jeito que está número 1 e acrescentem durante a expedição. Ponto. Aí, item 2. Charles Darwin compôs um estudo revolucionário para as ciências naturais em 1859. Então, é para vocês acrescentarem no item 1 desta questão, durante a expedição, e no item 2, em 1859. Tá? Coloquem aí. A pessoa tá bem doidona. Ó, é a 25 essa daí que eu falei para vocês, tá? Eu falo para vocês depois a 24. Tem que explicar, na verdade, aqui. Faz a 25. Coloque aí na 25, Professora, página agora eu 30. estou na 24.
Então, eu vou esperar você apagar e fazer novamente, porque realmente eu confundi as letras aqui. Como eu disse para vocês que eu estou sem o material, tenho que pegar lá na escola ou a mochila. Eu vou ver se dá para eu pegar depois do almoço, na hora do almoço. Aí a letra está pequena aqui para mim. Aí tá ruim de ler. Eu achei que a gente fosse voltar hoje para a escola, né? Professora, não CA, é o CA parte de gramática. Aí, antes da gente corrigir a parte de modo imperativo, eu vou terminar aquela parte do. Eu nem lembro mais o conteúdo, faz tanto tempo que a gente estudou. Ali entra a parte de pontuação. Pontuação? Eu nem vou mudar, porque essa página aqui ficou ruim para eu mudar. Mas então, página 32, Melissa. A 24, vocês vão escrever assim. Peraí, procura escrever 25, calma. Tá. Na 25, vocês vão acrescentar no item 1, é para copiar do jeito que está, ok? Aí vocês vão colocar após a América do Sul, durante a expedição, e após Ciências Naturais, vocês vão colocar em 1859. Questão 25, tá? Melissa, desliga o áudio. Professora, o que é para colocar depois da América do Sul? Durante a expedição. É 1904? 1859. Ah, tá. A 24 é para vocês explicarem a qual regra se aplica. Por que a época está isolada por vírgula e por que Charles Darwin apareceu. Não, assim como muitos naturalistas, também está isolado por vírgula. Aí coloquem assim, porque foi inserida uma informação entre o verbo e o complemento. Porque foi inserida uma informação entre o verbo e seu complemento. Fizeram a 24 e a 25? O professor só me fala o ano lá até 2 a 25. 1859. Obrigada. Nada. 26. Reescreva as orações inserindo uma informação entre o sujeito e seu complemento. Entre o sujeito e seu complemento. Então, Charles Darwin impressionou-se, é para copiar do jeito que está na número 1, coloquem o item 1, né? O item primeiro aqui. Charles Darwin impressionou-se, vírgula. Durante a expedição, vírgula. Aí repete o restante. Com os animais encontrados na América do Sul. Charles Darwin impressionou-se, vírgula, durante a expedição, vírgula, com os animais encontrados na América do Sul. Item 2. Charles Darwin compôs, vírgula, em 1859, vírgula, um estudo revolucionário para as ciências naturais.
Cabeça. Oi? Coloquem aí, dois. Número 26. Oi? É 2, 26. Ah, coloquem assim. Charles Darwin compôs, vírgula, em 1859, vírgula, um estudo revolucionário para as ciências naturais. Professora, eu coloquei Charles Darwin, com suas descobertas, compôs um estudo revolucionário para as nossas ciências naturais. Pode ser. Tem, mas tem que isolar por, com vírgula, tá? Por vírgula. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar bem o print. Eu coloquei, compartilhei a tela, o print das questões 24, 25 e 26, que ficaram faltando finalizar. Charles Darwin impressionou-se, vírgula, durante a expedição, com os animais encontrados na América do Sul. Item 2, Charles Darwin compôs, em 1859, esse elemento está entre vírgula, é, um estudo revolucionário para as ciências naturais. Então, isso, esses itens são informações extras, né, que estão, é, foram colocadas entre o complemento, o verbo e o complemento. Quando aparecer entre o verbo e o complemento, ou entre o sujeito e o verbo, alguma informação, ela deve ser isolada por vírgula. Esta informação, ela pode ser, ter função de adjunta adverbial, ou seja, um modificador do verbo, né, circunstancial, ou também tem a função de aposto. Como aposto não é o conteúdo do sétimo ano, é só uma informação a mais que eu estou dando para vocês. No ano que vem, vocês vão estudar. Posso fechar aqui? Pode. É... Voltando. Agora vamos lá para o modo imperativo. O que é o modo imperativo? Retomando. É, na aula passada, do que vocês tiveram comigo, eu falei para vocês que era para vocês copiarem é, aquela parte lá de... Como é o nome? Do modo imperativo, que eu coloquei algumas regras que são bem importantes para vocês entenderem como que o modo imperativo é conjugado. Para vocês entenderem como o modo imperativo deve ser conjugado, vocês precisam saber o quê? O... Conjugar o presente do indicativo e o presente do subjuntivo. Tá? Então, naquelas regras que eu coloquei para vocês, que eu até postei no WhatsApp, aquelas regras são bem importantes para vocês entenderem. Então, voltando a esse item que eu preciso falar com vocês. É, quando eu falo para vocês que o modo imperativo, ele deve ser conjugado, é, ele só tem a forma afirmativa e a forma negativa. É bem comum no inglês tem o affirmative form e o negative form que vocês estudam. No português, a gente vê a forma afirmativa e a forma negativa no modo imperativo. São três modos verbais que nós temos na nossa língua. O indicativo, o subjuntivo e o imperativo. O indicativo, ele expressa fato certo, certeza daquela ação. É, o modo subjuntivo expressa dúvida, incerteza. E o modo imperativo expressa ordem, proibição, conselho. É muito comum utilizar dessa forma, é, o modo imperativo é muito comum nos anúncios publicitários, que é o conteúdo de vocês, nas receitas, nos textos instrucionais, é bem comum
tá? O uso do modo imperativo. Então, por quê? Porque ele está direcionado, diretamente ligado ao público-alvo, ao leitor, a quem lê aquela mensagem, a quem compra aquele produto, tá? O código de trânsito também é bastante utilizado o modo imperativo. Então, vocês precisariam saber a conjugação do presente do indicativo e o presente do subjuntivo para poder conjugar a forma afirmativa. O modo imperativo. Lembrando que não existe a primeira pessoa no modo imperativo. Existe tu, vós, nós. Não. Tu, nós, vós, né? E o ele e o eles foram substituídos por você e vocês. Então, quem assume a terceira pessoa do singular e a terceira pessoa do plural? Você e vocês, tá? Então, seria nesta lógica aqui. Eu vou ver se eu encontro aqui o material, por conta, eu vou ver aqui no grupo que eu mandei para vocês, para eu compartilhar a tela e mostrar para vocês como que funciona. Depois que vocês pegarem o macete de como conjugar, é fácil para vocês. Vocês rapidinho entendem como que ele funciona. Ai, caramba. A Melissa até perguntou para mim se era para copiar. Aí eu falei que poderia copiar, mas agora eu quero que vocês tenham no caderno, tá? Por quê? Quando a coordenação pegar o caderno de vocês, pedir o caderno de vocês, vocês terão, não terão só a pauta da aula, terão o conteúdo que foi explorado em sala, que foi trabalhado em sala, tá? Então, lembrando, o modo imperativo vai ser utilizado a primeira pessoa do singular, eu não existe, tá? Eliminem eu, vai começar a partir de tu. O tu é a segunda pessoa do singular. O você substitui a terceira pessoa do singular, ele. O nós, primeira pessoa plural. Vós. E eles, quem assume essa função na terceira pessoa do plural, é vocês. Por isso que é centrado no interlocutor, no público-alvo, quem vai comprar aquele produto, quem vai fazer determinada, vai praticar determinada ação, tá? Então, é nessa lógica que vocês precisam pensar o conteúdo. Vou mostrar para vocês agora como que ficou. Ó, modo imperativo, imperativo afirmativo. Primeira pessoa do singular não existe no modo imperativo, então eliminem este elemento. Segunda pessoa do singular, tu, presente do indicativo, sem o final S do verbo, tá? Que é a desinência, que marca a segunda pessoa do singular. Vós corresponde à segunda pessoa do plural. Está errado aqui, tá? É plural. Do presente do indicativo sem o S final. Terceira pessoa do singular, ele. Do presente do subjuntivo substituído por você.
primeira pessoa do plural, nós, do presente do subjuntivo. E terceira pessoa do plural, eles, do presente do subjuntivo, substituído por vocês. Então, é só vocês arrumarem esse item aqui, que é singular, substituir por plural. Tá? Como é foto, não vai dar para eu modificar esse item. Tá? Então, vocês vão fazer desse sentido. O imperativo negativo acrescente não em cada pessoa do discurso. Utilize o presente do subjuntivo nas pessoas do discurso. Tu, ele, que é você. Nós, vós. E eles, que é vocês. Então, ele fica desta forma aqui. Canta tu, cante você, cantemos nós, cantai vós, cantem vocês. Então, como que fica? Como que é o verbo no presente do indicativo, o verbo cantar? Eu canto, tu cantas. A partir do momento que vai para o imperativo, eu elimino esse S. Então, canta tu. Eu canto, tu cantas, ele canta, nós cantamos, vós cantais, eles cantam. Então, vocês vão utilizar o presente do indicativo. O tu e o vós. Eliminando o S final. Cantas e cantais. Elimina esse S, fica canta e cantai. No presente do subjuntivo fica que eu cante, que tu cantes, que ele cante, que nós cantemos, que vós canteis, que eles cantem. Então, eu vou colocar cante você, substituindo a terceira pessoa singular, cantemos nós, primeira pessoa plural, e cantem vocês, terceira pessoa, plural. É, agora, no modo imperativo, imperativo negativo, todas as pessoas do discurso serão conjugadas no presente do subjuntivo. Cantes, cante, cantemos, canteis e cantem. Presente do subjuntivo, modo negativo. Tá? Então, ele vai ficar desta forma. Agora, vamos lá para a correção. Página 33. Tem o texto da maionese aqui, não é, nem sei se é maionese, não, é do leite materno. É da campanha de doação de leite materno, realizada pelo Ministério da Saúde. Maionese. É que eu vi a lata, parecia a maionese. Bem parecida com a maionese. Aí, olha Meu só. Meu Deus. Só tinha que ser, a maionese tinha que ser a tampa azul. Tá. Um pouquinho do que você doa é tudo para quem precisa. É o que está escrito aqui na campanha. Aí, tem as questões, o que é para vocês responderem. Qual é o público-alvo dessa campanha? Qualquer pessoa pode doar leite materno? Mulheres que amamentam. Então, número um, público-alvo dessa campanha, todas as mulheres que amamentam. Não são todas as mulheres, são aquelas que amamentam. Correto? Número dois. Por que em algumas orações os verbos foram empregados no modo imperativo? Qual é o sujeito dessas orações? Para indicar, é você. Isso. Então, coloquem assim. Para incentivar as leitoras, né, a fazerem a doação de leite. E os verbos são doe, entre, informe-se. São verbos que estão no modo imperativo. Tá? Então, coloquem aí para incentivar, e o sujeito é você, tá? Terceira pessoa. Quais são os verbos que você falou, professor? Doe. Deixa eu ver o que mais... Entre, informe-se.
Então, coloquem aí. Nessa campanha, os verbos foram empregados no modo imperativo. Se vocês colocaram resposta parecida com isso aqui, não precisa mudar, não, tá? Só se estiver muito diferente, estiver errado. É como forma de incentivar a leitora a fazer a doação de leite. Nas orações, doe leite materno. Entre em contato com o banco de leite humano mais próximo de sua casa. Informe-se o sujeito. O você não foi expresso nas orações, o você está oculto. Então, qual é o sujeito dessas orações? Sujeito oculto. Quem seria o sujeito? Você. Leia as orações a seguir e indique o núcleo dos sujeitos e o predicado. Letra A. A doação de leite materno é um gesto que ajuda a salvar vidas. Então, a doação de leite materno é o sujeito. O núcleo é a parte principal do sujeito. Qual que é o sujeito de a doação do leite materno? Doação. Doação é o núcleo do sujeito. E é um gesto que ajuda a salvar vidas, faz parte do predicado. Na verdade, essa oração aqui, na letra A, é um período composto, tá? Por que que é um período composto? Porque nós temos o verbo ser, é, e nós temos o verbo ajudar, ajuda. São dois verbos, portanto, período composto. Mas não vem ao caso agora, é só para vocês entenderem qual que é o sujeito e o que faz parte do predicado, tá? Então, copiem aí. Doação é o núcleo do sujeito. A doação de leite materno é o sujeito, doação é o núcleo do sujeito, e é um gesto que ajuda a salvar vidas, predicado. Alguém perguntou alguma coisa? Posso fechar? Não, peraí. Prontos? Pronto. Sim. Letra B. O leite materno é importante para os bebês. Qual é o sujeito desta oração? Leite materno. O leite materno. O leite materno é o sujeito. Qual é o núcleo? Leite. Leite é o núcleo, correto. Qual é o predicado? É importante para os bebês. Isso, todo o restante é o predicado, é importante para os bebês, correto. Letra C, a doação de leite materno não interfere na amamentação. A doação de leite materno não interfere na amamentação. O sujeito à doação de leite, núcleo doação e predicado não interfere na amamentação. Correto. A doação de leite materno é o sujeito da oração. Doação é o núcleo do sujeito. E não interfere na amamentação, é o predicado. Letra D. Qualquer quantidade de leite materno é importante. Qual é o sujeito da oração?
Bom dia, Késia. Leite materno? É, qual que é a pergunta? A letra D, né? Qualquer quantidade de leite materno é importante. É quantidade, é o núcleo do sujeito. Qualquer quantidade de leite materno é o sujeito. É importante, faz parte do predicado. Professor, a quantidade é o núcleo do sujeito. Tem que colocar o núcleo, sempre. É o que o enunciado está pedindo. Então, por exemplo, aqui na letra D, qualquer quantidade de leite materno é importante. Vocês têm que colocar todo o sujeito, qualquer quantidade de leite materno, e colocar qual elemento faz parte do núcleo do sujeito. O núcleo do sujeito é o substantivo. Na ausência do substantivo, vai aparecer uma palavra que vai exercer essa função de núcleo. Tá? E é importante, faz parte do predicado. Késia, quer falar alguma coisa com os alunos? Ela já saiu. Já saiu? Ah. E número 4. Acrescente um predicado verbal ao sujeito apresentado e forme orações. Essas daqui são as sugestões de resposta, tá? É, seu gesto significa vida para uma criança. Letra B. Bebês internados recebem os benefícios do leite materno com sua doação. E letra C. Com o leite doado, a criança se desenvolve com saúde. Essas são as sugestões do caderno de resposta, tá? Se vocês fizeram outra resposta, não pode deixar do jeito que vocês colocaram, tá? Lembrando que precisa ter sentido. Tem que ser a respeito do assunto, né? Que é a doação de leite materno. Professora, está no meu celular e tá. Oi? Posso mudar já? Não, professor, eu posso falar uma coisa? Calma aí. Pode. Pode? Não entendi. Eu vou entrar pelo computador, aí você pelo celular. Tá. Porque vai estar tá caindo muito, aí eu tô com 4G. Uhum. Prontos? Sim. Vamos que o tempo urge. Aí ficou faltando a número 5, né? A número 5 ficou faltando qual? Eu falei todos? Ficou faltando a letra... Você falou todos? Não falou nenhum. Não, faltei até a letra C, né? Ficou faltando a letra D, coloquem aí. Nos inf... é... Não, a número 5 eu não falei, não. Disfarce. Não, não falou nada do 5. Hoje está tá. Vendo, professor. Não, sabe o que, que é o problema? Ah, é muito ruim fazer essas coisas pelo computador. A letra é pequena, não... Não sabia que eu tô precisando de usar óculos, não. Ai, ai, que duro ficar velha.
Tá, então vocês vão colocar ali, na questão número 5. Substitua o sujeito de cada frase a seguir pelo tipo indicado entre parênteses. Então, entre parênteses está escrito sujeito indeterminado, sujeito simples, sujeito composto, sujeito simples. Doe leite materno. Quero um sujeito indeterminado para doe leite materno. Como que ficaria? Doe leite materno, correto. Incentive a doação, sujeito simples. Nós incentivamos a doação, correto. Letra C, seja uma doadora de leite materno. Seja uma doadora e... Sejam doadoras? Não. Quando a gente fala de sujeito composto, precisa ter dois elementos, duas palavras para formar o sujeito composto. Se vocês colocarem uma palavra no plural, vai ser sujeito simples, por exemplo. Tá? Seja uma doadora e distribuidora de leite materno, dá? Vou mostrar aqui para vocês como que ficou a sugestão. Minha tia e minha mãe são doadoras de leite materno, sujeito composto. São dois elementos. Quais são os núcleos do sujeito composto? Tia e mãe. Professora, eu coloquei você e ela, pode ser? Como? Você e ela? Você e ela? Pode. Tá. Letra D. Informe-se nos postos de saúde. Sujeito simples. Nós nos informamos nos postos de saúde. Então, quando vocês forem pensar em sujeito composto, vocês precisam pensar nesse sentido. Vocês precisam de dois núcleos. Se vocês colocarem uma palavra no plural, não quer dizer que seja sujeito composto, é sujeito simples, tá? Então, vocês precisam pensar em núcleos diferentes. Minha mãe e minha tia são doadoras de leite materno. Posso fechar aqui? Sim. Oi. Eu queria saber que página você está. Nem eu sei, deixa eu olhar aqui no material. Página 34. Só que a gente acabou de acabar a correção. Não, falta 30. Ah, dá 34, a gente terminou a 34, sim. Tá certo, isso mesmo. Agora vocês vão lá na 35, tem as questões 6 e 7. Nas questões 6 e 7... É para vocês fazerem o seguinte. Elabore 3 orações compostas de sujeito e predicado. Que iniciem com... Por... Com leite materno, o bebê... Aí vocês vão iniciar dessa forma, tá? As 3 orações precisam iniciar com leite materno. Eu posso falar o meu? Pode. Com leite materno, o bebê cresce com esporte. Com leite materno, o bebê será saudável. Com leite materno, o bebê terá saúde. Ok. Aqui são as sugestões. Com leite materno, o bebê tem mais chances de recuperação. Com leite materno, o bebê cresce mais de maneira saudável. Com leite materno, o bebê não precisa de água ou outros suplementos. Vocês podem observar que com leite materno, vocês colocam isolado por vírgula, tá? Porque está iniciando o período. Quando se inicia período ou quando está entre sujeito e predicado, verbo e complemento se isola por vírgula. Preencha os quadros a seguir com o sujeito e o verbo e o complemento das orações abaixo. A doadora de leite materno coloca uma fralda de pano
ou uma máscara sobre o nariz e a boca. A lactante lava as mãos e os braços até o cotovelo com bastante água e sabão. Então é só para vocês separarem a doadora de leite materno, que corresponde ao sujeito, e a lactante também correspondendo ao sujeito. Aí retirar os verbos colocados. Da oração, é o restante do período. Uma fralda de pano ou uma máscara sobre o nariz e a boca, as mãos e os braços até o cotovelo com bastante água e sabão. Feito isso, já separou sujeito, verbo e complemento. Prontos? Não. Sim. Posso fechar agora? Sim. Sim. Aí nós temos na a campanha contra a alertando os motoristas da violência no trânsito, né? Aí tem, está escrito o seguinte: no trânsito você escolhe atender, não atender, no, beber, não beber, usar ou não usar, correr, não correr, digitar, não digitar, parar, não parar. O Ministério das Cidades veicula essa campanha com qual objetivo? A quem é destinada? Alertar motoristas sobre coisas que podem tirar suas vidas no trânsito. Foi destinado aos motoristas. Isso, é destinado a motorista, não é qualquer pessoa, não é qualquer pessoa que pega um carro e dirige, né? Então, é para alertar os motoristas. O público-alvo é motoristas. Sobre os riscos, né, de se dirigir utilizando o celular, não usar cinto de segurança, coisas do tipo, coisas que ocasionam acidente de trânsito. Em que período do ano essa campanha foi veiculada? Explique como você chegou a essa conclusão. Em maio, a minha campanha fala que é amarelo. Em maio. Em maio, existe a campanha Maio Amarelo, né? Então, geralmente, em maio, se fala bastante sobre para conscientizar, né, os motoristas em relação a acidentes. Maio Amarelo. Há vários meses que são referências para campanhas, né? Como, por exemplo, outubro. Outubro tem uma campanha. Vocês sabem dizer para mim qual que é o nome da campanha? A cor que corresponde à campanha e tudo mais? Vocês se recordam? Outubro. Azul. Tem o novembro azul e o setembro rosa. Outubro, o setembro rosa
É, outubro rosa e... No, é. Outubro Isso. rosa e novembro azul. Isso. Outubro rosa e novembro azul corresponde ao câncer de mama, né? E novembro azul, câncer de próstata. Então, em que período do ano essa campanha foi veiculada? Explique como você chegou a essa conclusão. O período de circulação do texto é o mês de maio. Esse mês foi escolhido internacionalmente como mês em que se concentram ações de conscientização para a redução de acidentes de trânsito. Em maio de 2011, a ONU decretou a década de ação para a segurança no trânsito. A menção a maio no endereço eletrônico informado no texto. É outra coisa que eu ia falar para vocês a respeito disso, a respeito da campanha. Escolas fazem campanhas também a respeito do maio amarelo, para conscientizar as crianças e os adolescentes a como se circular pela cidade, atravessar na faixa de pedestre, fazer essas coisas que as crianças podem fazer. E, inclusive, incentivar os pais também, né? Na hora que vai deixar o filho na escola, como que ele deve proceder. Então, por isso que há esse tipo de campanha. A número 10, em sua opinião, por que foi escolhida a cor amarela? Porque a amarela simboliza o quê? Atenção no trânsito, né? O amarelo, o vermelho é pare, o azul, o verde é siga, e o amarelo é atenção. Não precisa escrever tudo como está a 9, não, tá? É só para vocês falarem. O mês de maio foi escolhido internacionalmente, né, pela ONU, e dá para chegar a essa conclusão também no endereço eletrônico, né, que é informado no texto e uma das logos. Pronto? Sim. Espera aí, Pro. Pronto? Não, peraí que o texto é enorme. Tá.
Pode ir, professor. Vai não. Professora, posso falar? Pode. Pronto? Sim, agora sim. Em sua opinião, por que foi escolhida a cor amarela? Atenção. Por causa da placa de trânsito? A campanha do mar amarelo. Também, e está associada à atenção, né, que os motoristas precisam ter na sinalização. Que outra mensagem você acrescentaria já presente no anúncio? Então, essa aqui é uma sugestão. Vocês deveriam colocar outra mensagem na número 11. Outra mensagem. Os verbos nas frases desse texto estão relacionados a um público mesmo, a um mesmo sujeito. Qual é o sujeito? Você. Você é o motorista, tá? Para chamar a atenção do motorista. A número 11 é pessoal, tá? Então, eu não vou falar para vocês, não. Vocês que criem, que lutem. Professor, eu posso beber água? Eu sou Augusto. Pode. Posso fechar aqui? Sim. Número 13. Elabore as orações, três orações relacionadas à temática da campanha, tendo cada uma delas um desses tipos de sujeitos, simples, oculto e indeterminado. Sugestões. Minha vida está em suas mãos. Minha vida é o sujeito, né? Vida é o núcleo. Sempre usei equipamentos de proteção. Eu usei. Então, o eu está oculto, né? Desligaram o celular ao entrar no carro. Desligaram. Sujeito indeterminado. Prontos? Não. Não.
Pode ir, professor. Na sequência, essa 36 é a última, né? Na sequência, eu vou faltar a página 14 a 18 de produção de texto. É. Então, vamos lá na produção de texto. Professora, essa 14 a 18. 14 a 18. Proposta 3. Poesia em cartaz. Os lambis-lambis. Não basta a palavra basta para o mundo ter paz. Por isso, a poesia sai dos livros e vira cartaz. Então, são as poesias de rua, né? Que vocês encontram nas ruas. Encontraram já as páginas? Eu já vou começar a correção, hein? Sim. Então, professora, era pra você te mandar do foto? Tem aluno que mandou para mim. Manda para poder colocar na atividade lá com tarefa feita. Posso mandar agora? Pode. Uhum. Na número 1, os textos 1 e 2 são apenas o que está em formato lambi-lambi. Letra A. Envolve o leitor usando o poder da literatura. B. Espera o leitor na esquina, literalmente, forçando-o a ler o texto. Leva o leitor a pensar sobre a vida. Tem a vida como tema. O que, que vocês B. marcaram? Tem a letra? Vida como tema. B. Espero o leitor na esquina, literalmente forçando a ler o texto. Isso. E a número 2? Qual letra vocês assinalaram? D. Letra D, de dado. Correto. Próxima questão. Pronto, professor, eu te mandei. Tá. Complete a lista formando substantivos compostos de adjetivos mais o. Então, nós temos aqui o sufixo dade, que é para vocês utilizarem. Leal. Uhum. Dade. Forma o quê? Lealdade. Lealdade, correto. E as outras palavras, como que ficam? Suavidade, humanidade, tempestuosidade, capacidade e o feroz, eu não sei, não faço a mínima ideia. Ferocidade. Ferocidade. Claro que eu acertei. Muito bem. Aí nós temos a questão número 4, né? Pode 3? Falar. Uhum. Ah, para eu falar? Já falo, calma aí. É que eles falaram correndo, daí vocês não... Estavam disputando quem falava mais rápido? Eu já falo. Eu esqueci, eu nunca vi sua cara. Primeira vez que eu tô vendo sua cara inteira. Por quê? Tá de máscara, você tava de máscara, tá usando? Ah, é verdade. Esqueci do detalhe. Ah, é uma paz ficar sem máscara, hein? Lealdade, suavidade, humanidade, tempestuosidade, capacidade, ferocidade.
capacidade com C? Hã? Capacidade com C? Não entendi. Capacidade com C? C, isso. Todos pegaram os prefixos que eu falei para vocês? Sim. Tá, então vamos. Eu vou compartilhar a tela das demais questões. Liga o áudio, não. Quem está com o áudio ligado aí, está dando interferência, desligue, por favor. Número 4. As frases a seguir são comuns na oralidade. Como exercício, escreva-as na norma padrão. Letra A. O poeta fez afirmações sobre a vida que ninguém concordou. Aí vocês vão reescrever. O poeta fez afirmações sobre a vida com que ou com as quais ninguém concordou. Quem concorda, concorda com alguma coisa. Por isso que é com as quais ou com que, tá? Esse com que apareceu, ou com as quais, está relacionado ao verbo, esses dois termos estão relacionados ao verbo concordar. Letra B, não sei qual cartaz você se identifica mais. Não sei com qual cartaz você se identifica mais. Quem se identifica com alguma coisa, né? Com qual cartaz. Por isso, com aparece após o verbo saber. Eduardo Rodrigues é um poeta que eu gosto. Quem gosta, gosta de... Então, Eduardo Rodrigues é um poeta de que eu gosto. Então, antes do que, eu coloco a preposição de. Lambi Lambi é um tipo de cartaz que sempre gostei. A mesma coisa, quem gosta, gosta de que, de alguma coisa. Então, Lambi Lambi é um tipo de cartaz de que ou do qual sempre gostei. O filme que assisti é sobre a vida. O filme ao qual ou a que assisti é sobre a vida. O verbo assistir no sentido de ver, ele é preposicionado, vem seguido de preposição. No sentido de cuidar, não é preposicionado. Então, aqui precisa da preposição. A ou ao. Página 15, questão 3. Oi? É que tem algumas que são pessoais. Eu só estou respondendo para vocês as... Como que é? Caraca, professora. É. Olha o texto. Eu já volto lá, então. Deixa eu fazer essas daqui que já estão respondidas. Aí depois a gente vê qual que tem para... Ficou em branco. Mas são pessoais, tá? Vocês têm que criar. Todos responderam essa daqui já? Calma, professor, volta aí. Calma. Coitado de mim, professor, tô na C. Essas explicações não é para copiar, não, tá? Eu já expliquei para vocês o que, que é, o que, que significa. É só as frases, tá? Nem vai caber na apostila essa explicação.
Pronto? Sim. Não, falta só aí. Pronto. Aí, eu. Calma aí. A número 1 é pessoal. E a número 2, as sugestões estão aqui ao lado. Não aceite bebida de ninguém. Juízo. Você acha que sou sócia da companhia de luz? Minha paciência está acabando. Vou contar até 10. Engole esse choro agora. Está pensando que está com quem? Me ligue assim que chegar. Não faz mais do que sua obrigação. Essas daqui são as frases que as mães... Que as nossas mães utilizam. Eu sempre ouvia. Não faz mais que sua obrigação. Quando eu tirava 10... Eu acho que utilizam uma palavra muito fraca. Elas fazem dor na nossa cara. Ô, professora. Quando eu tirava nota boa nas provas, na época da escola. Não faz mais que obrigação. É, tipo assim, mãe, tirei 8, podia ter tirado 9, mãe, tirei 9, podia ter tirado 10. Mãe, tirei 10, não fez mais que sua obrigação. Não faz nada? Tem que estudar, tem que tirar 10 mesmo. Pode falar. Um dia a gente tirou nota boa e a mamãe falou assim, não fez nada além da sua obrigação. Aí eu fiquei tipo, nossa, tá bom, né? Mas é. Professora. Mas é verdade. A minha mãe entrou no meu quarto. Meu quarto não, é o chiqueiro. É bem assim. A minha mãe nem entra no meu quarto, ela nem quer entrar no meu quarto de tanto desgosto que ela tem no meu quarto. Meu quarto é arrumado. É, agora vocês vão lá na página, deixa eu ver. Lá no CA agora de gramática, tá? Voltem lá naquela parte de gramática que eu estava corrigi até a 36. Eu vou explicar o conteúdo, pontuação, dois pontos e aspas. Tá? E depois vocês farão os exercícios. Então, pegaram já o material de vocês? Sim. Então, vamos começar. Quando nós falamos em pontuação, nós já estudamos a vírgula, né? E qual que é a função dela? Ela não exerce função, por exemplo, pausa na fala. Isso daí é conversa para boi dormir, tá? Porque não é uma pausa na fala. Ela exerce função sintática. Então, quando a gente pega e fala, quando eu falo para vocês, que aquele elemento está intercalado, precisa ser isolado por vírgula, ou ele está iniciando o período, eu preciso também isolá-lo por vírgula, é por conta da função sintática. Por isso que não se separa sujeito de predicado, por isso que não coloca vírgula entre verbo e complemento, tem toda uma significação em relação ao uso da vírgula. Tá. E nos dois pontos, e aspas, tem a função específica para cada um deles, tá?
aspas nós utilizamos para citação. É um dos casos que eu posso falar para vocês, assim, mais básico, né? Que vocês podem utilizar. Citação, quando eu pego um texto de uma outra pessoa e utilizo para falar algo, né? Então, por exemplo, em textos de divulgação científica, que aparece informações a respeito de pessoas da área, vai depender, por exemplo, tem um texto de divulgação científica falando sobre a COVID-19. Aí tem lá o infectologista. Segundo infectologista, parará, parará, parará. Aí ele vai lá explicar tudo o que se refere à forma que o vírus contamina. Então, essa citação é entre aspas. Os telejornais, eles têm... Eu me incomodo um pouquinho, mas quem sou eu na fila do pão? Mas, assim, quando tem alguma coisa que eles querem falar utilizando a fala de alguém, geralmente são políticos, né? Aí ele fala assim, abra aspas. Aí ele fala, parará, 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 tá. Fecha aspas. Ele, por quê? Para frisar que aquela fala que ele está utilizando não é dele, é de uma outra pessoa, tá? Então, essa é a função das aspas. É uma das funções. Professora. Oi. O Jonathan quer falar. Pode falar, Jonathan. Pode falar. Eu já estava lendo um texto. Eu já li um texto. Durante o texto apareceu no começo da frase, na tradução, aí depois ensina outra tradução. Deixa eu colocar aqui. Eu vou aumentar um pouquinho o volume porque está muito baixo. Deixa eu colocar aqui para vocês. Então, pontuação, dois pontos e aspas. Dois pontos. Alguns usos desse sinal de pontuação. Letra A, primeiro item, antes de uma enumeração. Então, quando eu vou fazer a enumeração, eu separo por dois pontos. Então, por exemplo, na pauta mesmo, o que eu faço? Bem lá no início da aula, eu coloquei a pauta. Aulas 1 e 2, 29/3/2020, dois pontos. Que é o que, que ele falou aqui na regra? Antes de uma enumeração, né? Aí depois eu coloco tudo por ponto e vírgula. Então, aqui, antes de uma enumeração. A vida de modelo apresenta-se para muitas adolescentes como o cúmulo de. O cúmulo de, qual que é sobre a vida das modelos? Felicidade, beleza, fama e êxito. Então, é uma enumeração. São vários itens relacionados à vida da modelo. Quando uma adolescente aspira à fama, à profissão de modelo, ela pensa nesses itens, felicidade, beleza, fama, que a carreira vai proporcionar. Antes de esclarecimento ou explicação, a capacidade que os seres vivos têm de regular a si mesmos tem um nome, homeostase. Então, esse nome, qual que é? Homeostase, isolado por, quer dizer, antes, né, apareceram os dois pontos, que é uma explicação ou um esclarecimento. Letra C, antes de citação ou fala em discurso direto, o homem não gostava do nome e dizia-lhe, mulher, não me chames assim. Então, dizia-lhe, aqui, e é bem comum no texto que vocês escreveram, que eu pedi para vocês no conto, né? Eu falei para vocês, vocês podem utilizar o discurso direto. O discurso direto é quando eu coloco a fala do narrador, né?
seguida de verbo elocucional, e na sequência a fala dos personagens que aparece após o travessão. Como está no exemplo, o homem não gostava do nome e dizia-lhe, mulher, não me chames mais assim, não me chames assim. É, as aspas, alguns usos desse sinal de pontuação, letra A, início de fim de texto citado, como eu falei para vocês, o texto de divulgação científica, falei dos telejornais, que eles costumam falar, abra aspas, fecha aspas, para mostrar que aquela fala não é dele, é a fala de alguém que está sendo noticiado. Professor. Oi. Uma tal Jéssica quer saber a página. É, eu acho que é 37 do CA de gramática. Letra B, delimitar a fala de alguém. A professora abriu a reunião desta forma. O que tenho a dizer é de interesse de todos. Então, é a fala da professora, entre aspas. Para indicar que uma palavra foi usada ironicamente, que foi o gênio que pintou esse quadro horrível. Então, foi irônico, né? Se é gênio, por que ele pintou um quadro tão mal assim? Então, é ironia. Então, quando vocês querem utilizar ironia, se vocês quiserem, por exemplo, escrever um texto, colocar palavras estrangeiras, também entre aspas. Então, é essa forma da gente utilizar as aspas e os dois pontos. Agora, enjoei de falar, socorro. É, vocês farão os exercícios, tá? Na página, a partir da página 37, vocês farão os exercícios, página 37 até a página 41. Podem fazer. Pronto. Oi. Depois que terminar o exercício, é para mandar foto para a senhora? Sim. Okay. Enquanto a gente estiver online, todos os alunos, aqueles que estavam presenciais e os online, precisam mandar para mim, tá? Ontem, alguns alunos mandaram as tarefas. Eu fiquei na dúvida, professora, se era para te mandar ou não. Tá, mas então, é que eu não quis, como a gente estava de feriado, eu não quis mandar recado nenhum, não. É, a gente começa o ritmo, por isso que eu tô meio assim, sem ritmo também, inclusive, por conta do feriado. O fique em casa, não acaba mais, mas tudo bem. É um mal necessário. Podem começar, tá? À medida que vocês tiverem dúvida, pode perguntar.
O Thiago está online? Não? Eu estou procurando pelo nome e não encontrei aqui, não. É que eu vou colocar lá no grupo os alunos que não estão presentes. Pelo visto, não, professora. Tá, beleza.
Eu coloquei lá no grupo os nomes dos alunos que fizeram, tá? Como não foi nada combinado, que a gente não sabia se a gente ia continuar na escola e coisa assim do tipo, então, das próximas vezes que a gente estiver aqui online, todos, né, enviem para mim a foto antes de começar a aula, que daí vocês não vão ficar sem tarefa, porque os alunos presenciais eu olhava na escola, e os online enviavam para mim. Então, os online já estavam com esse hábito de enviar tarefa. Aqueles que têm costume de fazer, eles fazem. Claro que eu sei que tem alunos que estão agora aqui que fizeram a tarefa, eu tenho certeza que tenham feito, só que não consta o nome lá. Mas isso... Então, das próximas vezes, enviem para mim antes de começar a aula, tá? Pra fazer até a página 40, né? 41. Oi, pode falar. É pra fazer até a página 40, 41, né?
É, 37 a 41. E a tarefa 48 a 50. Professora, eu te mandei a tarefa já. Ah, tá. Eu também, professora, eu te mandei a atividade. Ok. Aí na aula que vem eu vou corrigir esses exercícios, tá? Faltam 2 minutos para terminar a nossa aula.
A aula de vocês terminou. Agora vocês podem voltar só às 9h20. Obrigada pela participação de todos. Tchau. Tchau, pô. Até sexta. Tchau. Tchau. Tchau, Bruno.